Índiozinho Caçador. Era uma vez uma tribo de índios que vivia num pequeno pedaço de terra que era povoado de ursos. Os ursos adoram mirtilos e índios adoram ursos. Daí, os ursos comiam mirtilos e os índios comiam os ursos pensando que ursos eram mirtilos. É. Pequeno índio está grande demais para essas jogadas. Onde vai, poderoso guerreiro? Mim vai caçar. Mim vai trazer urso cinzento. Cinzento nada. Vai caçar pequeno urso. Deixe urso grande para gente grande. Mim vai mostrar. Mim trazer um ursão. Ei, eu ter grande ideia. Eu dar boa lição. Eu enganar índiozinho de verdade. Espertinho. Esse velho truque índio chamado fingir doença. Vim vai morrer. Vim morto. Agora urso come menino. Poderoso caçador vai atacar de caçador de patos. Não atire! Não atire! Mim não urso, mim seu pai, mim enganar índiozinho. Não, seu urso mesmo, mim atira! Não, espere, eu mostrar. Zipper-ringue sou. Zipper quebrou. Armadilha de urso. Não entre. Precisa tirar essa roupa doida, menino. Vai me massacrar. Oh. Ei, você está atrapalhado, índiozinho. Isto é chamado de alce. Não é para chamar ursos. Alce é desse tamanho assim. E urso, ele é mais ou menos assim.
Mim, agora pegou você, urso cinzento. Mim venceu. Mim matou o grande urso. Ai, puxa vida. Agora me mostrar, papai, mim grande caçador mesmo e mim só ter 4 anos e meio. Ouça, papai, me matar urso, mim ser bom mesmo, mim ser bom caçador. Mim valentão agora, mim pegou urso, mim pe... Ai! Puxa, pai!